Ver como é que tá isso aqui fora. Opa, quem foi? Valeu, Mael. Ei, Mael. Menina Lucy.
Bado Vital, Heavy. Galera, estão já tá querendo entrar. Bicho já tá guardado, Mael. É só pra brincar PVP. Brincar PVP, fazer quest, BG. Só pra esse mesmo tá servindo. Bora ver como é que essa vulcânica entrou, vocês morreram lá pra equilíbrio. A vulcânica morreu, né? Pegar algum cano avançar. Lá pra porta. Ei, safado. Ah, o crack. O crack tá sem clã, ele tá só na zoeira. Vai só pra matar os caras. Os todos estão matando o próprio MB dele. Rapaz, acho que hoje vai dar. Chegue logo, Maio, chegue logo. O pessoal tá tudo aqui já. Tiroso. Quero tank pra zoar. Quer tank pra zoar não, é, ué? Puta, tá errado isso. Fala de peco peco não é, olha, pesado. Oh my god. Olha o barco, é o Murilo. É Vice? Eita, o dano CSGO e veio pro raio. Entrou, pessoal da Vulcânica, bora ver a treta. Já brilhou muito mais trap isso daqui. Entrou, hein? Só Pokémon que já raiva. É a Ariel, tu acha que ela baixa ela e vai seguindo? Inclusive a Raiz perde hoje faz tão, que estão tá bem organizado aqui. Apesar que eles estão se embaralhando, mas eu acho que eles ganham. Provavelmente.
Opa, teve recall, teve recall, teve recall. Passou pelo ouvido, acredito. Ah, raio de fogo lá. Deixar a câmera assim. Acho que pega os dois olhos. Botaram o baraque de novo dentro do peito. Quem poderia estar fazendo essa diferença? Fala tudo lá atrás. Certo na frente. Fala de passo. Limpado, não acredito. Tem muita gente que fala que a introdução. Vamos lá,
acharam o Barak. Barak é o MB. Bora ver se foi esse recalque. Ai ai. Tentando passar o Barak na área. Vou deixar ele passar. Se morrer da raiz, eu não entro mais. O Barak doido pra passar. Aqui hoje tem DVG. Ai, velho, tá congelando? Para aqui. Sair da porta do parque, estou tentando achar o parque. Cadê lá? PV logo? Thank you.
tabuleiro aqui. Equilíbrio ser voltado para dentro do portal. Dessa vez aqui. O livro não tá fora, eu acho que eu tô fazendo um tempo. Querido, os caras tão aqui fora, meu. De fora, velho. Ela foi ficar avançada, quer ver? Passou na cara de madeira pra ficar vivo. Ah, morreu. Eu estou matando, estou recuando. Thank you.
certeza que esse pessoal da Vucreca tá fazendo bait pra equilíbrio. Recal será lá atrás? Deixa eu ver. Oh, recal.
sair aqui do chão. Foi a... Não, não pode ter sido a raiz. Ah, foi... Daí é bait. Teletubbies. Thank you.
safado ali. Vou matar ele. Mata o boss, já caiu, galera. Alô? Ele querendo matar o cara na palma. Ah, tá congelando ele aqui. Tá feito.
claro que é. Dexter, valeu por acompanhar, meu rei! Tamo junto, Dexter! Já devemos arrumar refeito para o refeito, meu coitador! Fecha a fila! Meu Deus, isso é tarde! Porque é 30-30! Já tá em frente da hora!
hora do roxo do boi doido. Não para de ir na bola do portal. É a roxo do boi doido. Eu não troco ideias, não avança, é só avançar. Batendo daí, recruta, se for recruta eu bato, com certeza.
Quebrou, ganhou um minuto. Meu pedido foi de paro, velho. Para que disso. Pô, lá vem os caras do nada. Muito pra cima da E, que isso tá dando ré, velho. Isso tá dando ré pro Brake. Meu Brake. Debaixo de cima da E. O Brick tem que bater, não tem que ver. Nossa, 2 minutos pra quebrar aqui esse Brick. O Device também tá batendo. Os caras querem ganhar, né? Isso aqui é bom. Pois, quem ganhar, pois. Um minuto. 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ganhou. Nossa, mano, que break horrível. Que... Mano, quem é o break que tava batendo nessa. Então, que ganhou. Merecido, mano. Break velho ruim desde 3 horas pra quebrar o item. Bora, só um pouquinho aqui, deixa eu mandar mesmo, velho. Aprenda como defender. Os caras não defenderam nada, mano. Os caras que não conseguiram quebrar, só isso. Esse bicho é só uma massalidade. Isso aí, eu acho que é um silêncio, né? Eu achei estranho. Achei escroto esse break aí. 2 horas batendo na EP e não quebrou. Fora. Essa pra ver é nova. Esses break aí. Pesado. Partiu Prontera. Deixa eu perguntar o que foi que respondi. Thank you.
aí, Catarina, obrigado. Ficou lá e até agora participando. Falou!